Boa noite. Estamos no ar nesse dia 30 de outubro. Aliás, daqui a pouco, à meia-noite, já é Halloween. E virando o mês, podemos dizer que já estamos perto do final do ano. E mesmo assim, os criminosos não param de agir. Para você que gosta de correria e perseguição em alta velocidade, fique ligado na operação de risco deste sábado, que está eletrizante. Veículo em fuga. Estamos em apoio às equipes de moto. Verificar essa motocicleta aí. Deita! Deita! Vamos pra trás. Vamos pra trás. Deita. Deita, deita. Você tá louco, mano? É da Pelé da Romô, tem que se lascar mesmo. Sai! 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 Eu tenho recebido muitas fotos e vídeos através das redes sociais do Operação de Risco e eu tenho que escolher duas para colocar no nosso telão. Bom, essa semana eu escolhi um vídeo que foi enviado pelo investigador Kenji aqui de São Paulo, que já participou do nosso programa. Vai um abraço aqui para o Kenji e também para o Dr. Nico, que é o chefe do Garra Dop em São Paulo, que por sinal montou uma sede nova na Barra Funda excepcional. Diretor Eduardo, coloca o vídeo do investigador Kenji. Boa noite, quem tá falando é Márcio Kenji, também assisto Operação de Risco, Rede TV, tamo junto! Valeu, Kenji, obrigado pela audiência. Ó, pra quem quer seguir o Kenji, o Instagram dele é o Japa do Garra. Bom, a segunda foto que mandou o diretor foi a Ana Lúcia Rodrigues. Põe no telão. Olha a Ana Lúcia aí, ela escreveu: Lordelo, eu não perco nenhum programa seu, gosto demais. Abraço, eu sou da cidade de Maricá, Rio de Janeiro. Que bacana, obrigado pela sua audiência. Bom, vamos ao desafio, hein? Pegue seu celular agora, tira uma foto, uma selfie assistindo a Operação de Risco e já posta nas nossas redes sociais. E quem sabe, semana que vem é você que vai estar no nosso telão. Senta lá. Você vai me machucar? Ninguém vai te machucar, tô te conversando, então senta lá. Você vai me machucar? Não, senta lá então. Senta lá. Senão daí vai ter que machucar você, a hora que eu fechar a porta. Senta lá. Estamos indo um apoio à viatura I-45-208. A princípio é uma briga entre casal aí, mas pela informação a parte feminina está bem exaltada no local. É ali pelo... é a região da terceira zona, no bairro Esmeralda, ali na rua... A gente vai encostar para apoiar os policiais aí, para ver qual que é a situação no local. Uma das partes da desinteligência foi detida. E aí, senhores? Ela vai pegar a mão daí. Pega a mão. A perna pra fora. O que ela tá dando novidade? Quer jogar ela lá? Põe o pé lá dentro, moça. Põe o pé lá dentro pra não machucar sua perna. Põe o pé lá dentro. Só esse? É, põe lá. Põe lá. É difícil. Põe o pé lá. Vai lá. Senta lá agora pra não se machucar. Senta lá. Senta lá. Você vai me machucar? Ninguém vai te machucar. Tô te conversando. Então senta lá. Você vai me machucar? Não, senta lá então. Senta lá. Senão daí vai ter que machucar você. A hora que eu fechar a porta. Senta lá. Você estiver na sua razão, você me machuca. Então vai lá, senta lá então. Senta lá, meu velho. Não vai precisar fazer isso, a gente não quer fazer isso. Senta lá. Vamos lá. Ah, você vai falar? É, senta lá. Senta igual lá. Igual um homem civilizado, né? Então vai lá, senta lá então, vai lá. Senta lá, vai lá. Vamos lá, ajuda o policial aí, vai. Senta lá, moço. Como que é seu nome? Senta lá então. Vamos lá, numa boa, senta lá. Eu posso sentar aqui e fumar um cigarro? Depois a gente deixa você fumar um cigarro lá na delegacia, vai lá. Pega, põe ali. Vai. Vai lá, vai lá. Vai lá, vai lá. Vai lá, vai lá. Vem. Ai, na bolsa? Eu tô pedindo pra você, ó. Você não tá ajudando. Põe a perna lá. Põe a perna lá e entra. Vai lá. Vou entrar. Então vai lá, senta lá. Ó, assim não, senta lá. Eu vou entrar. Então vai lá, senta lá. Mas eu vou entrar com educação. Então vai lá, por favor, então vai lá. Na força do braço. Então vai lá, por favor. Então senta lá, então. Vai lá, senta lá, por favor, vai. Senta lá. Então, eu quero.
Eu quero uma PF. Senta lá. Depois a PF tá esperando você lá. Não, depois não. Delegacia, pode revisar. Então depois eu vou pra viatura e pra delegacia. Eu quero agora uma PF. Ó, senta lá, vai. Senão a gente vai colocar você com força lá dentro. Você quer isso? Peraí. Você quer isso? Pode pegar o tiro, pega. Ó, tira longe de mim. A mulher resiste às ordens dos policiais, que são obrigados a contê-la. Ela luta o quanto pode para não entrar na viatura. 598, sério. Foi minha agressão. Não, vamos pra delegacia resolver isso. E é pra você? Não, pra mim não. Vamos pra delegacia de boa resolver isso. Você já me agrediu. E você também, você me mordeu. Vai? Fica na mãe. Aí tu prova. Eu provo, já. Pera, vai pegar uma corda. Não, nem adianta, achei que ela vai colocar o pé pra fora. Amarra tua perna, tá? A gente tá tentando na boa conversar com você, só que você não tá ajudando. Não, você não tá ajudando. Você não tá ajudando, entendeu? Aí você vai amarrado, não tá ajudando. A gente pediu, por favor, senta aí, você não quis ajudar. Então, agora você vai amarrada, tá bom? Você vai amarrada. Tira um monte de mim, por favor. Fica com o pé aí dentro. Aí, pessoal, vai gravando. Tá gravando, fica tranquila. Aí, pronto, tira a mão. Tira a mão de mim. Fica com o pé aí dentro. Tira a mão de mim. Tira, põe o pé pra dentro. Põe o pé aí. Põe o pé pra dentro. Tira a mochilinha que eu vou colocar meu pé pra dentro. Nesse momento, a mulher chuta o policial e fica agitada novamente. Diversas ligações chegando para a base da rodoviária. Alguma viatura próxima para verificar esse carril? A 201 tá aqui comigo, pô. Não, você tá me batendo, o que eu vou fazer? Não tem? CGP2 é caminho. Tem uma... Apesar de sair meio... No porta-luva tem... Né? Mas vamos pro QTH, né? Vamos usar isso aí para apertar aqui. Tá bem agressivo, né? Tá bem irredutível, né? Ela tá resistindo, você viu? A gente conversou com ela, tentou colocar ela na educação. Ela tá totalmente alterada, embriagada. Tentou colocar ela na educação, ela tá resistindo. Tá chutando os policiais. Então a gente vai ter que fazer o quê? Vai ter que algemar os pés dela aqui pra poder conduzir ela à delegacia para também não quebrar o compartimento de presa aqui. Nossa, me agredi? Tá filmado, moço. Então filma. É sério. Inclusive aqui, policial, parece que ela mordeu o policial aqui, não é isso? Sim, ela mordeu o policial. Então a gente tá tendo que ordenar ela. Ela tá indo atrás aí no apoio, percebe? O quê? Tá me machucando. É, positivo. Esse carril que tem aí, uma pizzaria, vai levar pra coisa. Pega um. Sem unidade. Pega um álcool gel lá pra passar aí. Ele é marido dela, só que ela tá 2 dias na rua, bebendo com a outra, que não é filha dele. Uhum. É filha dele com o outro. Certo. Ela com outro rapaz. E venho hoje eu tô aumentar, querendo voltar pra casa. Ele não queria deixar ela entrar. Só deixou a menina entrar pra comer. Só que aí ela começou a continuar causando, chutou o portão. A gente falou com ela. Só que eu tava falando pra ela, vamos lá, a gente leva suas coisas, ela me deu um tapa no meu peito. Tô vendo, você machucou a mão também aí na hora. Na hora que eu fechei ela, mordeu. Tô com uma mordida aqui. Não sei se dá pra ver. Deu pra ver, cara, só mal, policial. É, a mão machucada. A mão agora é só no algemão. Uhum. Ah, beleza. Totalmente alterada, né, policial? Bem agressiva, né? Agressiva. Ela mesmo falou que usou droga. Tá. Só que tá difícil. Tá, e a criança, ele não quer ficar com a criança, porque não é responsabilidade dele. Uhum. Ele alega. Não é responsabilidade dele a criança. Ele tem 2 filhas com ela. As 2 estão dentro de casa, cuidada. A outra não é filha dele. A outra não é filha dele, não quer responsabilidade.
Tá, aí já foi acionado o conselho tutelar, né? Vamos pra delegacia lá pra dar o prosseguimento, né? Isso. Tá ok, então. É, quanto tempo que ela tá fora da casa aí? Desde ontem, à noite. E ela é usuária de droga? Usa, bebe. É? E essa filha dela, com quem que é que ela tem essa filha aí? É com outro cara, eu não sei quem é, não. É? Quantos anos tem a menina? Tem 2 anos. E as suas filhas com ela, quantos anos tem? Uma tem 12 e a outra vai fazer 11 em fevereiro. Que são filhas sua com ela? Isso. Aí viveu 7 anos comigo, as meninas que ela abandonou aí, deixou comigo, eu tô cuidando desde então. Aí depois que eu comecei a me entender com ela, que ela voltou a ficar aí, mas não fica frequente, entendeu? Entendi. Um pouquinho, sai, volta, aí volta depois de um dia, 2 dias, sempre desse jeito aí. Entendi. Sempre com sobre efeito de droga e álcool? Sim, querendo quebrar. Saí no portão foi ela, chacoalhando, batendo no portão mesmo. Aqui? É, estourou tudo aí. Entendi. Agora nós vamos para a delegacia, né? Tendo visto que tem a parte está totalmente alterada e temos uma criança aí que é filha dela, porém o rapaz que mora com ela não quer se responsabilizar porque não é filha dele. Então nós vamos para a delegacia apresentar a ocorrência, tendo visto que ela desacatou os policiais e resistiu à prisão. E o conselho tutelar vai tomar as providências com relação à criança aí. Mesmo algemada, a mulher continua fora de controle. Ela dá cabeçadas no vidro da viatura. Eu quero uma PF! Eu quero uma PF! Eu quero uma PF! Tem 4 polícias me agredindo. 4? Mas a senhora tá sozinha agora. 4 polícias me agredindo. Eu quero uma PF! A presa só se acalma ao chegar na delegacia, mas ela não explica o que motivou o ataque de fúria. Estou certa e eu tô errada. Uhum. Por que você foi agressiva? Fala pra mim. Hein? Por que você estava agressiva lá na ocorrência com os policiais? Não, estava agressiva. Hum? Não estava? Por que você foi para cima dos policiais? Hein? O que você foi fazer lá? Primeira coisa, o que você foi fazer lá? Na residência? Sendo que você não mora lá. O que você foi fazer lá? Hein? Você não vai dar sua versão? Você é advogado? Eu sou policial, eu vou falar com o delegado. Ah, achei que você era advogado. Sou eu que vou falar com o delegado, eu posso te ajudar. Tá bom. Se você não quiser... Você vai falar com o advogado, também vou falar com o advogado. Então tá bom, então. Eu que falo com o delegado. Sou eu que falo com o delegado, sou eu que apresento a ocorrência, sim, entendeu? Que é. Só que eu preciso saber a sua versão. Você dá a sua versão, eu dou a minha. Então tá bom. Senta lá. Você vai me machucar? Ninguém vai te machucar, tô te conversando, então senta lá. Você vai me machucar? Não, senta lá então. Senta lá. Senão daí vai ter que machucar você, a hora que eu fechar a porta. Senta lá. Godoy, tem corda aí? Espera aí que eu pego uma corda e não amarro o pé dela. Nessa ocorrência, nós somos no apoio aí à viatura I-45208. A princípio, tratava-se aí de uma desinteligência, né? Uma briga entre marido e mulher. Contudo, quando a viatura chegou no local, verificou que a mulher estava embriagada, extremamente alterada e avançou contra os policiais. E com ela estava sua filha de 2 anos, né? Em contato com o marido dela, informou que essa situação não é a primeira vez que ocorre. E como a menina de 2 anos não é filha dele, né? Não é filha dele com a parte envolvida aí, ele não poderia ficar responsável por ela. Então nós acionamos o conselho tutelar, que vai fazer o acolhimento dessa criança de 2 anos aí, até que um parente aí responsável possa ser aí, ficar com a criança, né? Então nós estamos apresentando a ocorrência no DP, porque ela desacatou os policiais e resistiu à prisão, inclusive mordendo o braço de um dos policiais, né? E nós tivemos que usar de força moderada ali para poder fazer a contenção dela e colocar ela no guarda preso. Então é isso, é uma ocorrência aí difícil, né, de a gente atender, porque tem envolvimento de criança, mas, né, esse é o trabalho da Polícia Militar, a gente tem que dar uma resposta aí para a população. Veja agora o quadro Perseguições Policiais.
É noite no Jardim Peri, periferia da Zona Norte de São Paulo. Os policiais de moto partem para deter uma dupla se evadindo em alta velocidade. O baile funk já começou na comunidade e os emocionados pensam que é uma boa hora para fazer um showzinho. Ledo engano. Acho que isso não vai acabar bem. Deita! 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 Perdeu! Qual a ideia da moto? É roubada? É. Então, meu. Roubada, chega! É leilão, senhor. Falou que é roubada? Vamos pra trás. Mão pra trás. Mão pra trás, irmão. Dá uma volta só. É leilão ou é roubada? É leilão, senhor. Troca ideia de homem, mano. Beleza? Que não tem moleque não, tá ligado? A viatura pra apoiar a viatura 219, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Cala a boca, mano. Que é polícia, afinal. Não toca, de Deus, toca nada, viu, filho? Bora, levanta aí. Vai. Cala a boca, são quem tá no toque, é você? É pra minha casa, não, é o mesmo. É roubada? Conversa, é roubada ou não é? Não, ele tem se for roubada, eu não vou sair com você daqui. Mas troca ideia aqui. É roubada ou não é roubada? Vamos trocar ideia aqui. É roubada ou não é? Vamos trocar ideia. Aqui, vamos sair daqui. Sabe a festa, né? Sim. Trombou eu. Mandei ele levar lá na rua. Ele trombou vocês. Falou, vou acelerar. Eu falei, a moto é sua, você se vira. Ah, você viu que a moto não é roubada, cara? Então aguenta. Segura aí, calma. Não, eu tenho problema com a justiça. O que você tem assinado? Ele tava quase com o cara lá embaixo. Não. Ô, calma aí. Deixa eu mandar a criança passar aí. Não, não tô nada assinando. Tô assinando, eu trabalho, senhor. Trabalho dando trabalho pra quem trabalha de verdade, né? O azar é certo, né, mano? Você quer ter um vaca polícia, o azar é certo. As medidas administrativas foram tomadas contra o condutor e a moto foi recolhida. A equipe de RPM Uno solicitou o apoio da equipe, pois abordou um indivíduo e o mesmo está apresentando documentação conflitante. Provavelmente o indivíduo está procurado. Estamos nos deslocando para prestar o apoio para a equipe. Pesquisei o scanner aqui, ó. Os dados que voltou é totalmente diferente, ó. Uhum. Pesquise meu RG aqui. Pesquise meu RG para ver a numeração se vai bater igual. Se bater igual, o RG vai lá. Artigo 157 de 2009, cumprido na penitenciária de Oswaldo Cruz. Artigo 33 de 2013, cumprido. 157 de 2013, cumprido. CDP 1 de Guarulhos. 33 de 2013, novamente cumprido em Guarulhos. E artigo 33 do 5 do 6 de 2019, a cumprir, o indivíduo está procurado. O abordado tem um débito com a justiça e terá que prestar contas. Então, o que chamou a atenção da equipe foi os dados inseridos no documento. O material também é um material de má qualidade, né? E muitos dos itens que estão inseridos no documento gerou um pouco de dúvida da equipe. Como foi a abordagem? A equipe estava em patrulhamento, avistou três indivíduos, no qual dois chegou a ir para um lado e o outro começou a caminhar do lado sozinho. Despertou a atenção da equipe, realizamos a busca e nada de ilícito foi encontrado. Durante a conversa com o indivíduo, o mesmo demonstrou linguajar de pessoas que já passou pelo sistema prisional. Ele apresentou o documento que a numeração volta de uma pessoa que nunca teve problema nenhum com a justiça. E a gente visualizou na conversa que ele estava mentindo. Você está há quanto tempo fugido na rua? Você está no Natal? Hã? No Natal que você saiu? Induto de Natal, foi? É isso? Senhor,
As ideias que são as coisas que queria conversar com o Rodrigo, vocês já conversaram, entendeu? Que eu tive pra falar com vocês, já falou, já falei pra vocês. Então é isso mesmo, tá devendo e vai pagar o que tá devendo, que falta pagar. Hã? Tá devendo e vai pagar o que tá faltando pra pagar, pra puxar o seu tempo lá. Foi no induto do Natal, sargento, que ele ficou evadido? É, segundo informação, ele saiu aí no induto de Natal aí, desse do ano passado aí, e não retornou aí pro sistema prisional. Saiu e já fez o documento falso, achou que ia ficar numa boa. Isso, é, pelo tempo aí, ele tá rodando um bom tempo com esse documento falso aí. Pode ter sido abordado outras vezes aí, não foi detectado aí as falcatruas no documento. Mas uma hora a casa cai, né, sargento? Uma hora a casa cai, realmente. Está deslocando para um apoio as equipes da 2ª Companhia e da cidade de Sorocaba, que a princípio abordaram um veículo que está constando como produto de furto no mês passado. Aqui acabou de abordar esse veículo, a princípio, com 3 indivíduos. Deslocar lá para prestar o apoio. A equipe desembarca no local onde o carro foi interceptado. Vem pra cá. Esse carro é de quem? Do meu pai, senhor. Há quanto tempo você vai comprar esse carro? 2 anos. 2 anos? Você 2 anos? Aham. Uhum. 1 ano e 9, no máximo. Você nunca foi presa? Nunca. Trabalho com... Quantos anos você tem? 2 anos. Tem tatuagem, né? Nenhuma. Nenhuma? Esse carro é do seu pai? Nada, do meu pai. Qual o nome do seu pai? E ele comprou esse carro aonde? Sabe? Não sei, senhor. Mas ele trabalha na fazenda. Mas é do meu tio também. Quem que é seu tio? Quanto tempo faz esse carro tá na família, hein? Ah, foi um ano e 9 meses, senhor. Mas meu pai nem sai com ele. Já mudou de novo? Não era 2 anos? Agora então, é 1 ano e 9 meses? 1 ano e 9 meses, 2 anos, senhor. Não, 1 ano e 9 meses é uma coisa e 2 anos é outra. Tá bom. Esse carro... Tá com tudo de furto. É, senhor? Tá com tudo de furto no mês passado. Eu não sabia, senhor. E aí, o que você me fala? Não sabia, senhor. Como não sabia? Não sabia. Você conhece algum deles? Não, senhor. Você não conhece nenhum dos três? Conheço, é meu amigo. E o outro lá? Eu conheci ele hoje. Conheci ele hoje? Conheci ele onde? Aqui em casa, ele veio com o menino aí, ó. Eles iam pra onde daqui? Eu ia dar uma volta aqui, senhor. Mas dá a volta sem destino, meu? Não, eu não sei dirigir, daí eu peguei pra andar. Tá custando produto de furto, carro aí. Então, por que a gente quer saber, meu? Onde você pegou esse carro aí? Então, do meu pai, senhor. Ele deixou aí. Canta aí. Quantos anos você tem, meu? Preso já, meu? Não. Nunca foi pra delegacia por nada? Não. Nunca? Tem tatuagem? Tem. Mostra essa tatuagem aí pra nós. Quando era, tinha 14 anos. Tem mais? Só. Cicatriz, de faca. Hein? Tem cicatriz, alguma coisa, mano? Tem cicatriz? Tem cicatriz, alguma coisa, mano? Só tenho mais. Seu irmão preso? Nossa, eu sou filho único. Filho único? Mora onde? Vamos da rua lá? Ah, quem tá lá agora? Acho que é minha avó. Só sua avó? É, que eu dormi aqui na casa dele. Na casa de quem? Do meu amigo ali, ó. Do meu? E aí, o que você faz desse carro aí? Ah, não sei não. Por que você abriu a porta pra sair correndo? Eu não saí correndo. Não. Por que você abriu? Eu não ia sair correndo, abri. Abriu sim, o carro tava em movimento ainda, você abriu a porta? Por que você ia sair correndo? Eu não ia sair correndo. Abre aí. Eu não ia sair correndo. Já saiu, meu. O carro tava de furto, meu. E aí? Eu não sabia disso aí, nossa. Não? Nunca fui pra delegacia, nem por nada? Nossa. Você só tem essa da ordem do braço? Você mora onde, meu? Banheiro, sim. Boa. Você já foi pra delegacia já, meu? Não, sou nunca. Como que é seu nome? Meu nome é... Você nunca foi preso? Tô nem por quê, seu. Trabalho, eu preso por quê? E aí, quantas tatuagens você tem no corpo, meu?
Mostra aí. Pescoço? Você trabalha onde, mano? Trabalho na Lava Rápido no bar. Nas costas, tem aí, meu? Qual o significado dessa tatuagem aí? Depende delas. Essa daqui das costas, por exemplo. Palhaça? Um palhaço daqui ou... Palhaço. São vários palhaços. Qual que é as... Palhaço, o que é isso aqui? Você nunca foi preso então só, né? Mas ó, já fez. Palhaço, é... Já roubou alguma vez, mano? Crime, não, senhor. Tem que roubar, não, senhor. Ah. Envolvimento no crime. Tatuagem tem esse cara, não, senhor. Fiz porque eu gostei do desenho, só, senhor. E na perna tem tatuagem, meu? Não, tem lá na perna, não. Tem cicatriz? Já tomou facada, alguma coisa? Percebendo que a história não convenceu, o rapaz resolve abrir o bico e contar a verdade. Sim, agora fala aí. Amigo Carlos, o que você fez, cara? Você comprou ele? Eu fiz. Quanto nele? 1.300. Onde você pegou esse carro? Que lugar da Vila Helena? Na praça. Aquela história que você que era do seu pai, não é então? É mentira. Por que você mentiu então? Pra ver, porque eu pensei que o carro era do que isso. Eu pensei que o carro só era explodido. Eu comprei ele. Você pagou quanto nele? 1.300. E como que você fez o pagamento? Em dinheiro? Em dinheiro, senhor. Eu trabalho 2 anos. Deus. Sete dias na semana, 200. E você não tem contato do cara que você comprou? Não. Sabe o nome do cara? Não sei. Nem o primeiro nome? Mas como que você fez o um negócio sem saber? O cara apareceu lá na Vila Helena, vendeu um carro pra você e você pagou R$1.300 à vista? Falei, vamos buscar aqui em casa dele, veio, trouxe eu e eu dei o dinheiro pra ele. Mas ele não te falou nem o primeiro nome? Não, só mostrou um negócio lá, certo? No primeiro momento ele deu a versão que o carro seria do pai dele há quase 2 anos. Só que na conversa com os policiais ele acabou contando a verdade, né? Que na verdade ele adquiriu esse carro ontem, segundo ele, aqui na Vila Helena, um bairro aqui da cidade de Sorocaba. Como o veículo está constando como um queixa de furto, os três serão encaminhados ao DPP Norte, onde serão tomadas as providências de polícia judiciária. O aloprado sai em disparada, deixando faísca pelo asfalto. O motoqueiro doidão foge da polícia sem medir as consequências. As curvas são feitas com a velocidade máxima. O policial de moto segue firme no encalço. Até que o fujão decide se refugiar numa viela da comunidade. Calma. Desculpa, senhor. Cala a boca, tio. Cala a boca. Vira. Vamos atrás. Você acha que arrumou o que aqui com a gente, filho? Você acha que arrumou o que com a gente, filho? É roubada? Não. É roubada? Não. Você já foi preso no quê? Nada. Nunca foi preso? Nada. Liga pros moleque. Levanta a sua viatura e liga pros moleque. Nada, desculpa, senhor. Desculpa, senhor. Você acha que você vai arrumar uma coisa com a gente da Rocan? Desculpa, senhor. Hã? Desculpa, senhor. Desculpa, não, senhor. Olha o tanto de criança aqui que você colocou em risco. Tanto de criança aqui. Fica aí. Senhor, eu tô errado, desculpa. Oxe, tá. Você achou que ia arrumar o que com a gente? É sua moto? Oi. É sua? Pode, ó. No mínimo, uns 10 mil de multa, tá? Oi. Uns mínimo 10 mil de multa eu vou fazer em você.
É roubada a moto, filho? Se for roubada, vai saber. Entendeu? Não é, não. É a moto não roubada, não. Tem que ir isso. Trabalhador. Trabalhador foge da polícia, filho? Trabalhador foge da polícia? Oi? Foge da polícia, filho? Acho que já tá todo errado. A moto até sem gasolina, acabou a gasolina. Acabou, né? Acabou, olha aí, você não tem gasolina. É? Acabou. Senão você ia subir no baile, né? Eu ia subir até de você, filho. Você ia procedência da moto? Eu vou saber. Mas você tá me algemando, senhor. Lógico. Quer que faça o quê? Quer que te dê uma flor pra você? Não, eu sei. Poxa, tio. Até eu saber qual a procedência da moto, você vai ficar algemado. Beleza? As medidas administrativas serão tomadas e a moto será recolhida para o pátio. Cães farejadores da Guarda Civil de Embu das Artes foram acionados por um delegado de polícia para fazer uma busca minuciosa em um veículo suspeito. A dúvida do policial era saber se dentro do carro havia algum compartimento secreto para esconder drogas. O agente de quatro patas pintou na área e esclareceu os fatos. A operação de hoje, na verdade, vai ser um apoio ao Departamento da Polícia Civil, a DISE. Nós estamos deslocando juntamente aí com a Rumo 01 e a equipe de canis, é o GAC, equipe de cães. E vamos dar esse apoio, que eles estão com um veículo onde estão suspeitando que tem entorpecente. Rapidamente as equipes chegam para averiguar o carro suspeito. Esse tipo de ocorrência exige uma vistoria mais detalhada e o animal farejador apresenta altos índices de sucesso nessas operações. O cachorro começa o trabalho. Vamos lá, aqui. Secreto desse carro funciona na seguinte situação: ligou o carro, ligou o ar, ligou o desembaçador, e esse terminal aqui, ó, é utilizado com um imã. O barulho, a gente tem a rua aqui, ó. Foi encontradas drogas, maquininhas. Recebendo
É isso. Todo mundo concorda. Todo mundo compartimento. Desligar aqui. Conseguimos localizar uma quantidade de entorpecentes lá no veículo. Tinha um compartimento de cofre, né? E o cão conseguiu localizar lá e, com uma busca mais minuciosa, conseguiram descobrir o acionamento lá do cofre. Então, sucesso. Após o cão da Guarda Civil de Embu das Artes entrar em ação, agora é a vez das motos entrarem em cena. O alvo dos agentes é o motoqueiro suspeito, que decidiu acelerar ao avistar as viaturas. Veio em fuga. Estamos em apoio às equipes de moto. Verificar essa motocicleta aí. Pode, bora. Moto da Romocan também estão no palco. Sim, sim, estão na frente. Está indo no apoio dele. O alvo não reconhece a sinalização das motos da guarda e opta por sair em disparada. Tô aqui, Chico. Tá me Desembarca, desembarca. Cala a boca! Desculpa. Desculpa. O acompanhamento termina com um fujão abordado. Moto roubada? Nada, não é minha mãe, senhor. Saí da casa da minha namorada, ela mora aqui no Rio da Caipirinha. Tentou fuga aí da guarnição? Sim, senhor. Por que você tentou fugir? Porque eu não sou habilitado, senhor. Eu assisto o senhor. Todo mundo. Assiste aonde? Pelo mundo. Aquele doutor lá que tem a... Sei quem é. Eu assisto todos. E por que você tentou dar fuga aí? Tava tirando o barato da moto lá e tentou fugir? Senhor, emoção, senhor. Emoção, coisa de momento. Não vale a pena. Tanto que eu vi, quando eu vi que os senhores vieram, eu parei. Porque eu já assisti vários vídeos que os caras batem de frente aí, morrem ou então machucam alguém. Então eu prefiro parar e assumir minhas consequências. É, mas você tentou fugir primeiro, né? Sim, senhor, eu não fui homem, era pra mim ter parado. Agora eu tenho que lidar com as minhas consequências. É sempre assim, né, policial? Sempre assim. Você achou? Você achou que ia conseguir dar fuga da Romu? Posso da levantar? Posso levantar? Não, ainda não. Não, senhor. O rapaz é revistado e tem os documentos consultados. Não adianta agora vir com história triste pra filme, pra parar. Eu sei como é que funciona, eu assisto os senhores. Não, pra trás, né? Ninguém dá pelé na Romô. Ninguém escapa da Romô? Ninguém escapa. Aqui, ó. Fala na frente da câmera pro senhor, eu assisto todo mundo. O senhor já me enquadrou uma vez. Eu assisto todo mundo, né? Um nem outro, é todos. O que eu vejo pela... Operação assisto... de risco? Operação de risco. Aquele cara apresenta lá que tem as grades, eu assisto tudo. E agora você vai estar na operação de risco? Porque tentou fugir da Romu. É, senhor, infelizmente. Tá feliz? Realizou seu sonho? Senhor, isso daqui não é sonho, não. Isso aqui é coisa de quem rouba a moto, de quem rouba trabalhador. Isso aqui não é coisa de se fazer, não, senhor. Você acha que a gente tá de brincadeira aí atrás de você de moto, você cai aí e se machuca? Por isso, pô, que nós tá atrás de vagabundo. Por isso que na hora que eu vi, senhor, eu falei, eu vou parar pra ver se do ladrão. Pô, eu quero ter parado lá. Na hora que você deparou, não fui homem. Não fui homem. Confesso pro senhor, era pra mim ter parado lá na hora. Você é atitude de homem? Não, a atitude de moleque emocionado que rouba a moto do trabalhador, não é atitude de homem, não. Que numa dessa daí, ó, eu bato em alguém que tá trampando, em alguma coisa, fica pior pra mim. Por isso que na hora que eu vi que os senhores embicou, eu já falei, vou parar. Mandou deitar no chão, eu deito no chão, jamais vou ir contra os senhores. Jamais. Tá arrependido? Muito. E não é querendo, não é porque o senhor tá filmando aqui nem nada, não.
Peço desculpa pelo senhor por ter feito vocês correr atrás de mim aí. Não aceito desculpa, não. Sim, claro que o senhor não vai aceitar. Eu perdi a moto. Né? Não, vou assumir. O que vai ser feito agora, policial? Agora a gente vai fazer as medidas administrativas, né? Na hora que a gente saiu na rua esquerda, como a gente já estava à frente, a gente sabia que ele ia ser na avenida. Com isso, já usamos a estratégia, né, por conhecer o município. E saímos na avenida e buscamos ele. Não aqui teve. Ele viu que não ia dar pra ele e desistiu. Desistiu com o pinote e se entregou, né? Com certeza arriscar minha vida por causa de uma moto não compensa. Você tá fugindo de nós igual ladrão, vai ser tratado igual ladrão. Sim, mão senhor. Pra trás, vai no guarda-preso lá, você explica pro delegado lá. Cara no chão. Deixa eu só atender, senhor. Depois você atende. Por favor, senhor. Poxa, só pra ela ficar ciente. Por favor, só pra ela ficar ciente da minha situação. Sem novela aqui, tá? Não, sem novela, jamais. Jamais. Não quero saber de novela, não vou fazer, senão não vou enrolar o senhor. Você tá ligando pra quem? Pra minha namorada aqui. Essa já não é maior de idade? Você vai pedir ajuda dela? Não, eu vou conversar com ela pra ela ver minha situação aqui. Qual a situação? Ah, o que aconteceu, vou ser transparente. A moto é dela? Não, a moto tá no nome da minha mãe. E aí você vai chamar a sua namorada pra te ajudar? Não, eu vou só comunicar com ela o que aconteceu pra ela poder entrar em contato com meu pai. Seu pai vai falar o que a hora que ele souber que você tentou fugir da Romul? Me chamar de idiota e vai falar, você foi correr, agora você segura seu pé. Meu pai é homem. Amanhã eu passo a pano pra ele. Seu pai passa a pano pra você? Jamais vou passar pano pra ele. Que papelão, hein? Que papelão. É da Pelé da Romul, tem que se lascar mesmo. Amor. Tá no Viva Voz aí, filho. Tá no Viva Voz. Amor. Tô no Viva Voz, tô aqui na frente, amor. A Romul me pegou aqui, eu ia começar a correr, só que aí não deu, eu parei, eu sou o Mucan. E eles vão levar minha moto. Eles vão levar minha moto, só tô comunicando a senhora, a você aqui, amor, tá? Tá bom? Verdade, amor, vê se não dá, porque vocês vão me levar pra onde? O negócio da Romul ali na frente do Beiralta? Então daqui eu vou pra casa. A gente vai tomar as medidas administrativas. Daqui eu vou pra casa. A gente vai tomar as medidas e você vai ser liberado. Tá. A gente vai tomar as medidas. Existe um telefone aí que você tá em abordagem. Amor, vem pra cá, por favor. Você... Na frente do... Para evitar aglomeração, o condutor sem noção teve que remover a moto para um outro ponto. A melhor oportunidade de levar para casa um super prêmio é aqui no Rede TV Plus. Até 30 de janeiro você terá muitas chances de faturar. Cartão presente no valor de R$500, R$5.000 e até R$20.000. Tem também o Z Flip 3 da Samsung, o celular dobrável que é a sensação do momento. Além de PlayStation 5 toda semana. E mais, duas BMW 0km que somadas valem mais de R$500.000. Será um baita presente para o seu Natal. E mais uma BMW no final de janeiro. Para participar é fácil. Você acessa através do QR Code que está aparecendo aqui na tela, a página principal do Rede TV Plus e escolhe a sua assinatura ideal. São vários planos e com certeza tem um que cabe no seu bolso. E para quem está aí perguntando sobre o QR Code maluco, pode ficar tranquilo, além dele, outros games interativos vão invadir a programação da Rede TV. Serão centenas de prêmios, não é? Olha, só para reforçar, mais uma vez, são duas BMWs que estão esperando por você. Uma no Natal e outra em janeiro, ok? Não deixa para depois e assine agora. Festival de Prêmios Rede TV Plus. Espero você na próxima sexta-feira, às 11 horas. Com os melhores momentos do Operação de Risco. E no sábado, você já sabe, às 22h10, temos episódio inédito do nosso programa. Muito obrigado pela sua audiência e fique agora com o Mega Senha apresentado pelo meu amigo Marcelo de Carvalho. Boa noite.